Quinta-feira, 11h31 da noite. Foi aqui que eu vi Jean-Claude Van Damme cair de uma moto mais ou menos a 10 por hora. Ele devia ter uns 40 assistentes ajudando. É verdade que ele brigou com você? Não. Isso seria como se eu esmagasse uma formiga. Não lembro onde, não sei se foi no The Enquirer, mas lembro de ter lido uma coisa dessas. Dá um tempo. Você sabia, Larry? Eu acho que ele disse que deu um golpe twist duplo. É, foi coisa por aí. Assim. Dá um tempo. Se ele me vira, ele corre. Bom, ele disse que deu uma surra num cara do Aikido, ah, sei não. lá.